Oi, pessoal, você que participou da Olimpíada de Língua Portuguesa, chegou a hora de conhecer os vencedores desse ano. Os prêmios estão incríveis e tudo indica que vai ser bem emocionante, viu? Hoje o nosso assunto é a cerimônia de premiação da 7ª edição de Olimpíada de Língua Portuguesa. Desenvolvida pelo Itaú Social e o MEC, em parceria com a Fundação Roberto Marinho, o Cultura e outras instituições, a OLP reconhece o trabalho de professores e estudantes de ensino fundamental e médio de escolas públicas do Brasil. A premiação acontece dia 10 de dezembro, anote aí, às 6 da noite, no YouTube da própria Olimpíada. E este ano, gente, foi experimentado um formato inédito, com foco na produção coletiva. Os participantes passaram por comissões julgadoras e os prêmios serão divididos em diferentes categorias. São esses: 5º ano, poema; 6º e 7º, memórias literárias; 8º e 9º, crônica; 1º e 2º ano do ensino médio, documentário; e o 3º ano, artigo de opinião. Olha que legal. Os vencedores irão ganhar notebooks, tablets e acervos para as bibliotecas de suas escolhas. Boa sorte!